E aí, galera, saudações, meu abraço a todos aí. Sejam bem-vindos então à minha carona, sejam bem-vindos à minha boleia aí. Vamos para mais um vídeo? É, eu sei que você estava agoniado para ver mais um vídeo, né? Tava esperando o horário já. Mas que tal, guri? Olha, tava aguardando então, né? Então tá, então vem comigo aí. Vamos para a sequência, dei uma paradinha aqui para ajustar as câmeras. As câmeras não, a câmera. Deixar ela em posição de combate aqui e mostrar pra vocês também onde é que estamos, né? Esperar passar esse pessoal aqui que tá vindo aí. Estamos na BR-101, estado do Rio Grande do Sul. E ficou aí no retrovisor, né? Ficou para trás aí Três Cachoeiras, ficou também Torres, ficou aí a divisa aí de Santa Catarina. E agora estamos na Querência Amada. Aí ó, limite de município, Três Forquilhas e Terra de Areia. Você vem comigo, tudo isso vai ficar um paraíso pra nós dois. Além do horizonte existe um lugar bonito e tranquilo pra gente se amar. E aí, galera? Às vezes o pessoal pergunta, né? Kiko, e aquela ansiedade? Não tem aquela ansiedade assim de chegar em casa? Saber que tá pertinho de casa e quer chegar e parece que não vê a hora de chegar em casa? É essa hora, é esse momento que a gente tem que saber administrar, né? Saber administrar para não ficar com ansiedade. Você fica com ansiedade, acaba aqui perdendo a noção do tempo, a noção do que está fazendo, lugar onde está passando. Aí o teu pensamento está lá, no portão de casa, chegando em casa. E muitas das vezes tem muita gente que não consegue chegar em casa, né? É, não consegue chegar. Por quê? Aquela ansiedade fez ele correr demais, é, andou em alta velocidade. Oh, só porque eu passo, tô passando, acendeu as lamparinas. Rota do Sol, Estrada do Mar, Caxias do Sul. Olha só, comecei a enxergar as placas da minha cidade. Que felicidade, que felicidade, que felicidade, gente boa. Pernoitar nesse posto, já era tarde. Não deixaram não. Só se abastecer. Mas que tal? Posto já. Por um lado não tira razão, né? Às vezes chega um cliente ali, precisa de um espaço para pernoitar, né? Precisa de um espaço para dormir e não tem. Tá ocupado por uma pessoa que não é cliente. Saímos então da BR-101 e vamos ingressar aqui na Rota do Sol. Essa aqui é a alça de acesso. Diminui um pouquinho aqui.
que eu tenho que dar preferência pra quem vem aqui da Rota do Sol, né? Ver se tá vindo alguém. Não está vindo ninguém. Proibido o tráfico de produtos perigosos. Loucos. Proibido o tráfico de 57 toneladas. Caxias dá 153 quilômetros aí. É logo ali. Previsão de chegada 20 horas e 38 minutos. Olha lá, 153 quilômetros. Eu não tinha nem visto. Agora que eu vi que tá ali marcando o Toton. Exatamente, 153 quilômetros, viu? Não sabe de nada, menino. Mas que tal, guri? Problema, sabe o que que é? O problema é que tá escurecendo. Vocês já não vão enxergar mais nada, né? A não ser os faróis do camaligão. Vou dar uma clareada aqui pra ver. Aí. Meu céu, está querendo escurecer. É a noite que se aproxima. Outro dia no vídeo eu falei sobre era pra mim falar céu de brigadeiro, eu falei sol de brigadeiro. Mas o pessoal entendeu. E aí teve o pessoal que entrou ali que me corrigiu. Não me acorrege. Mas que tal? Não é sol de brigadeiro que é céu. É verdade. É verdade. Verídico. Aqui tem bastante tenda que vende artesanato, banana, mel, abacaxi. É, tem uns abacaxi aqui de terra de areia que é só o ouro. Bom que só. Suspensa. E mais o primeiro eixo da carreta também. Então
tem quatro eixos rodando. Só alegria. De 40 por hora, você vier para essa região aqui, tome cuidado, que a notificação pega mesmo. 40 por hora, só um pedacinho aqui por causa da fauna aí. Lembro até o nome de uma menina que se chama Lígia.
dancei com ela lá também. Ixi. O pai dela tinha um comércio lá na cidade. Só não me lembro o nome dele. Mas beleza, né? O baile, dancemos, isso tudo uma coisa bem natural, bem respeitoso, um baile de respeito, baile de família, aquele negócio. E aí acabou o baile, né? Até umas certas horas da madrugada acabou o baile, então todo mundo vai embora. E da onde eu tinha que ir, pra onde eu tinha que ir, que era, morava na fazenda, a gente chamava o sítio, mas era uma fazenda de mais de 2 milhões de campo, né? Ficava uns 3 quilômetros da lá de São José dos Ausentes, sentido quem fosse para ir para Timbé do Sul. Era uma estrada que tinha de chão, não sei, parece que até estão querendo asfaltar agora, hein? Tá em obra, uma coisa assim. De São José dos Ausentes, sentido que vai para Timbé do Sul, então eu tinha que pegar essa estrada, mas dava só 3 km até para chegar na fazenda. E tava eu e o Vanderlei, que era o um peão da fazenda lá, né? Que ajudava nos serviços da fazenda. Homem feito já, né? E nós vinha caminhando, né? Não tinha outra condução a não ser as pernas, né? Tinha que vir caminhando, né? Depois do baile. E ele vinha. Ele vinha já meio que trançando as pernas e conversando, porque ele bebia, né? Cara de maior e tal, né? Podia beber. E quem era de menor não podia tomar nada, né? Bebida alcoólica nenhuma. Eles não deixavam. Mas pra participar do baile normal, ficava normal. Que era baile família, né? Mas bebida alcoólica pra criança não dava, não. Eu era considerado uma criança praticamente de 15 anos, um adolescente. Olha os artesanatos. E nós vinha conversando e ele contando vantagem, porque dancei com a fulana, dancei com ciclana e não sei o que mais. E eu chego a estar com dor até nas pernas de tanto dançar e tal. E eu disse, olha, eu dancei algumas marcas e tal. As marcas que a gente dizia, né? As músicas. Daí. Mas deixa estar que a conversa vem, conversa vai. Quem é que conhece Graxaim? Quem é que conhece Graxaim? Graxaim é tipo um lobo. É do tamanho de um cachorro. Um cachorro já meio grande, assim, do tamanho de um lobo. Mãe de uma hiena, assim, mais ou menos. Aí só de me lembrar eu falo, eu dou risada sozinho, né? Às vezes eu me lembro aqui dirigindo, eu fico dando risada sozinho desse acontecido. E aí pra nós chegar na fazenda tinha uma plantação de pinheirinho, ilhote. Os pinheirinhos assim era parelhinho, um encordoadinho no outro, sabe? Aquilo fechava, chegava a ficar escuro, uma escuridão. Imagina a madrugada. Mas faltava o quê? Mas não faltava nem 500 metros para chegar no portão da fazenda. Um graxaim inventa de abrir o peito. O que que é abrir o peito? O graxaim, ele quando ele dá uns gritos, ele dá o. Não é uma cor, é uns gritos, sim, um grito de pavor, sabe? Um grito que assusta mesmo, né? E eu nunca tinha visto, né? Tinha visto e nem ouvido falar que. Não, ouvi falar do graxaim, sim, né? Que gritava assim. Ele dava um grito meio que assustador, né? Mas eu não conhecia esse grito. E nessa madrugada. O graxaim abriu o peito, né? E deu esse grito lá. Meu Deus do céu! Vocês não estão entendendo, não. Véio.
Sabe aqueles desenhos animados assim, que o cara sai patinando assim, ó, e o corpo fica pra trás e as pernas já tá lá na frente correndo? Era eu. Quando o Graxaí deu aquele berro, tu tá louco. Mas eu me apavorei, tomei ali um susto. Um susto. Que foi praticamente assim no nosso lado. No meio de um capãozinho assim, e era escuridão, aquela escuridão, né? Tu vai pensar o quê? Aquele grito de pavor, sabe? Meu Deus! Que o velho saiu em perna que assim, corre, corre, corre! Passei da porteira da fazenda! Passei da porteira, não me dei nem por conta que tinha passado da porteira. E aí o peão já conhecia, né? Macaco velho da fazenda já, né? Ele me assustou mais ainda, porque quando deu aquele berro, ele gritou junto. Meu Deus do céu! Mas... Ai, ai. Cheguei até a me afogar agora. Quando ele deu aquele grito, meu Deus do céu, que é isso? Nossa, eu vou esperar saber o que é aquilo. Larguei em perna e ele saiu correndo meio do meu lado assim, mas aí correu e já diminuiu, começou a dar risada, né? Começou a dar risada e risada, e quando eu vi, eu já tinha passado a porteira. Ê, bocô, cagão, ele dizia. Mas é medroso, volta, homem, volta. Que volta, o quê, homem? Que foi? Que é isso? Pelo amor de Deus. Ele disse, é um graxaim, rapaz. É só o graxaim que gritou aí. Não é nada, não. Naquelas alturas do campeonato, meu, tá louco. É, foi facinho pra conferir as cuecas. Parece que não tinha dado B.O., né? Você tá doido? Agora passando nesse trecho aqui, eu me lembrei do tal do graxaim. Ah, me credo, pensa num susto. Aí sim, depois de um tempo, eu já comecei a me acostumar, né? Já sabia, né? O graxaim vai abrir o peito lá longe, eu já sabia que era um graxaim. Mas é um grito meio de pavor, sabe? Um troço meio esquisito. Imagina, né? Você tá vindo tranquilo, conversando, né? Dando risada, daqui a pouco você... Tá aquele berro assim do teu lado aí. Mas virei. Pra acabar, hein? Histórias que o povo conta, mas essa foi verdade, viu? Essa foi. É fato verídico mesmo. Ah. Nossa, quase chorei aqui, cara. Errei. Me afoguei. Nossa senhora, certo. É umas lidas boas, né? No tempo da fazenda. Tinha que levantar cedo. Antes de ir pro colégio, que eu ia pro ginásio, que eles chamavam ginásio. Aqui tem que dar uma maneirada, que senão o cara perde o controle. Se passar direto aqui, a chapa da boca sai lá na frente, que é pro para-brisa. Né? É doido. Se dá um solavanco aqui que me tira até do banco, hein? Vai até a peruca da cabeça. Não, vocês não estão entendendo. Era aquela época que eu tinha que levantar bem cedo, na madrugada. Ajudar a tirar leite das vacas para poder fazer o queijo. Tinha que tratar das galinhas, tratar dos porcos. Tinha que levar o trato, né, pros bichos lá. Dar comida pros cachorros. Depois eu ia tomar meu café. Tomava um cafezão, né? Mas antes de tomar o café, quando tava tirando o leite da vaca lá, tomava um Camargo. A gente chamava Camargo. Sabe essas latas de calda de pêssego? Latona grande.
fazia uma caneca daquilo. Botava só um pouquinho de café preto, bem forte, doce, bem doce. E tirava o leite da vaca direto em cima ali. Chamava o Camargo. Pra quem não era acostumado, aquilo ali era tão forte que dava. Dava diarreia, né? Mas pra quem já estava acostumado, aquilo ali era uma substância. Meu Deus do céu. E além do Camargo, depois eu ia ainda. Ia tomar meu café. Me preparava com as mochilas pra ir pro colégio, pra ir pro ginásio. Eles chamavam ginásio. E ninguém me levava não. Eu tinha que ir de a pé. E dava 3 km. 3 km, galera. Tinha que percorrer 3 km pra ir e 3 km pra voltar. O colégio não tinha esse negócio de dar merenda não. Você tinha que levar a merenda de casa. É, a merenda tinha que levar de casa. Hein? Aí eu tinha um. Uma. Era uma sacola feita de pano, né? Esse saco de linho, né? Saco de farinha. Fazia uma sacola. Uma tiracol assim, né? Era a minha lancheira aquela. Levava pão caseiro, salame, queijo e a térmica de café. Térmica igualzinha aquela azul que eu comprei, que deu bem certinho na gaveta. Igualzinho. Só um pouquinho mais alta só. Mas igualzinho. Já me pediu até pra contar a história da térmica de novo, né? Eu já tenho um vídeo meu que eu contei. Mas pros novatos do canal aí não sabe, né? Quem é novo no canal não sabe. Um dia eu deixa eu passar o túnel aqui. Oh, o túnel tá iluminado hoje. Que maravilha, que espetáculo. E é em curva, vocês viram? Tem outro lá também. Bem, aquele. Ele faz uma curva mesmo com força. Aqui já temos subindo a Serra do Pinto, que o pessoal chama. Viu? Aí levava merenda, né? Ali pelas 9 horas dava aquela pausa pro café, né? Pô. Para o pessoal merendar, né? E a merenda era na sala de aula mesmo. Ah não, tinha o horário do recreio. Eles chamavam o recreio. Aí no recreio tomava o café. E aí uma vez eu fui pro colégio. E na metade da... teve uma aula só. Aí dispensaram todos os alunos, que ia ter reunião dos professores. Mandaram todos os alunos pra casa, porque naquele dia não ia ser o turno completo, né? De manhã até meio-dia, eu estudava de manhã até meio-dia. Aí eu voltei, né? Tipo, voltava pra casa. E eu tinha uma funda, bulldog, estilingue, que chama, né? Pra tirar a pedra de passarinho, olha, coisa de menino, né? Ficar caçando passarinho, tirando pedra nas pombas. Pombinha do mato. Coisa de menino. Hoje não se faz mais isso, né? Bem difícil, né? Mas antigamente era. Menino era arteiro, que tá louco. Eu sempre levava aquela minha funda junto. E eu. Justamente naquele dia que me dispensaram todo mundo. Eu, em vez de vir pela estrada, que a gente vinha de a pé, né? Às vezes em quando até roubava umas caronas, né? Com os caminhoneiros que passavam ali pra ir pra celulose. Carregava aquela história de pinho. Pegava carona com aqueles caminhões Detroit. Os Farzão, os Cachaceco, os Perk. O Detroit
White Vader trocava longe. Opa, o camaleão tombou. Positivo. E aí, ao invés de eu vir pela estrada, eu vim pelo meio do campo. E pelo meio do campo, onde até eu chegar na fazenda, tinha que passar por um capão, tipo uma floresta, né? Mas aquele ali eu já conhecia. Conhecia direto, né? Passava direto, às vezes. Aí, lá no capão dele, jogar pedra nas pombinhas do mato. Aquela bolsa tava me atrapalhando do lanche. Eu nem comi nada, não tomei café, nada. Não tava com fome. Peguei, tirei aquela bolsa, fiquei só com a mochila atrás, que era dos meus cadernos, né? Fiquei pendurado com a mochila atrás nas costas. E aquela outra aqui eu deixei, tirei assim, pendurei no galho de uma árvore, que eu me interdi pra pegar umas pombinhas no mato. E daquela lida ali eu acabei que me perdendo da bolsa, depois não achava mais. E procura, e procura, e procura, e não achava mais. Procurava, procurava e não achava mais. Sei que eu cheguei em casa e pra explicar que eu tinha perdido. E aí eu já levei, ó, umas chineladas também, né? Por que que tu, se tu saiu cedo do colégio, por que que tu não veio direto pra casa? Por que que tu ficou lá no meio do mato? Ficou lá caçando passarinho? Aí o bicho pegou pro meu lado, a chapa foi quente. Sei que explicar que tinha perdido aquela térmica. Aí eu fiquei sem térmica, não me deram mais térmica. Agora tu vai levar só o pão. Aí vai tomar água quando chegar lá no colégio. E não ganhei mais a térmica. Certa feita, mesma situação, né? Dali uns 3 meses mais ou menos. Tô voltando pelo meio do campo lá, pra não vir pela estrada. Digo, ah, eu vou caminhando. Demora mais chegar, porque daí não precisava ficar fazendo serviço lá do sítio, né? Sempre tinha um servicinho pra fazer. Aí venho indo eu lá, mesma situação lá, caçando passarinho, né? Tirando pedra das pombinhas. Quando eu olho assim, a sacola da bolsa lá, a minha lancheira pendurada no lugar de uma árvore. Toda encardida, né? Porque choveu, molhou, os bichos furaram embaixo e comeram o pão, né? Comeram aquele pão. E a térmica tava ali, num cantinho dela assim, tava pendurada ali, ficou. Eu digo, olha rapaz, achei minha térmica. Eu vi a bolsa toda rasgada, já não tinha mais condição, né? Aí eu digo, eu vou jogar essa bolsa velha fora, e o lanche não tinha mais, porque as formigas tinham comido tudo. Aqui, pô, imagina, 3 meses, né? Aí digo, a térmica eu vou levar, né? Vou lavar ela, limpar bem direitinho, vou levar embora. Aí eu vi que ela tava pesada ainda, né? Porque o café eu não tinha tomado, tava lá ainda. Aí eu peguei o... Digo, eu vou jogar esse café fora, né? Todo esse tempo aí dentro, hein? Quando eu abri a tampa da térmica, a térmica nela, ela já tinha uma tampa que virava um copo. Tu tirava assim, virava um copo aquela a térmica. E depois tem a outra tampa que é o que segura ela com quente, né? Eu peguei e abri pra jogar fora o café. Quando eu abri, deu aquela pressão, né? Tuf! Digo, nossa! Que pressão, né? Aí eu digo, rapaz, quando eu vi assim, chegou a sair até uma fumaça, né? Deus, esse café deve estar estragado já. Aí fui jogar fora, assim, tava derramando fora, assim, eu vi que saía a fumaça. Digo, mas será que tá quente esse café? Não acredito. Botei naquela caneca, naquele o copinho que ficava em cima, botei pra experimentar, né? Botei assim. Já senti o calor na mão, né? O café tava quentinho. Experimentei assim, digo, nossa, meu café parece que tinha sido. Olha, parecia assim que tinha sido feito na hora o café. E tão bom que tava o café aí. Ainda tomei uns goles daquele café, depois daí o restante eu botei fora, né? Aí cheguei em casa com a dita térmica na mão. Ah! Ah, foi outra chinelada também de novo. Tu foi caçar um passarinho de novo? Não sei o quê. Aí eu digo, é minha sorte que daí eu achei minha térmica. Nossa, fiquei um tempão com aquela térmica lá.
anos com aquela térmica. Pensa numa térmica boa, segurava o café quentinho. Bom, bom, boa mesmo. Espero que essa que eu comprei seja igual, né? Eu vou fazer um teste nela. Histórias que o povo conta. Viu, galera? Vocês nem viram, né? Que nós subimos toda a serra aqui. Toda, toda, toda não, né? Falta só um cadinho ainda aqui, ó. Na frente. Mas um pouquinho já tá. Aqui na frente tem a tal da. Aqui é o viaduto da cascata. Vamos passar aqui. Vocês não enxergam. Não é que vocês não. Não enxergam. Como é que vocês são cegos, não. É porque vai ser mais difícil de ver, né? Mas tem um lugarzinho depois do viaduto da cascata aqui que é o Belvedere, que o pessoal chama. Uma hora dessa que der certo, eu vou parar ali pra fazer um vídeo aí do Belvedere pra vocês verem. Que lugar bacana. Lugar chique mesmo. Ó, viaduto em curva. Aqui é alto, galera. Pra baixo aqui. Ah, esse lugar alto aqui pro lado direito aqui, ó. Dá uns 4 tipos de réptil. E aqui caiu uma barreira de pedra aí que até hoje tá ainda os cones ali, ó. Ainda não tiraram, hein? Se começar a mexer aqui, vai desbarrancar o resto que tem lá. Pra acabar. E aqui é o Belvedere. Já tava pensando em parar pra comer alguma coisa. Mas eu acho que eu vou me embora. Aí já tem uns caminhões parados aqui, já. Ah, ficou meio difícil já. Bueno, então. Mas que tal, guria? Subiu toda a serra que nem viu, ó. Que ligeireza, né? Imagina, vazio. Ah, só sobe que nem o dólar, né? Eu vou me despedir de vocês. Desculpa alguma coisa aí se eu falei alguma coisa, né? Não é intenção de ofender ninguém. E não vão pensar que meus causos aí é causa de mentira, não é não. É história verídica, certo? É, vocês não estão acreditando, né? Mas é. Mas é isso aí, galera. Nossa, o vídeo vai ficar quase 40 minutos aí. Deixo meu forte abraço aí a todo mundo, seu Raimundo, vizinho do fundo. Mas nós voltaremos, né, tchê? Nós voltaremos aí amanhã, neste mesmo horário aí. Às 19 horas você vai estar assistindo Kiko Bonês viajando pelo Brasil. Valeu, que a paz do Senhor esteja com todos, cada um de vocês aí, comigo, contigo, com todos nós. E nós voltaremos, pode ter certeza aí. Um abraço, aquele bem apertado, aqueles abraços de quebrar a costela aí. Valeu, tchau, tchau pra vocês aí. Até amanhã, se Deus quiser.